A diferença entre uma briga de cachorro e uma guerra entre dois grupos de pessoas está somente em sua organização. A história da humanidade é uma manifestação contínua da cobiça, do ódio, do orgulho, da inveja, do egoísmo e da ilusão do homem. Durante os últimos 3 mil anos, os homens lutaram 15 mil grandes guerras. Isso é uma característica do homem? Qual é o seu destino? Como os homens podem se destruir uns aos outros? Embora os homens tenham descoberto e inventado muitas coisas importantes, eles também fizeram grandes avanços em termos da destruição da sua própria raça. É assim que muitas civilizações humanas foram erradicadas da Terra. O homem moderno se tornou tão sofisticado na sua arte e técnicas de guerra que agora é possível para ele transformar toda a humanidade em cinzas em poucos segundos. O mundo se tornou um armazém para material militar como resultado do joguinho chamado superioridade militar. Dizem que está sendo planejado um protótipo de uma arma nuclear mais poderosa do que a bomba atômica que foi jogada em Hiroshima, no Japão, em agosto de 1945. Os cientistas acreditam que algumas centenas de armas termonucleares marcarão o curso da destruição universal. Vejam o que estamos fazendo com a nossa raça humana. Pensem que tipo de desenvolvimento científico é esse. Vejam quão tolo e egoísta o homem é. O homem não deve se submeter aos seus instintos agressivos. O homem deve se segurar nos ensinamentos éticos dos mestres religiosos e demonstrar a justiça com a moralidade, a fim de fazer a paz prevalecer. Tratados, pactos e fórmulas para a paz têm sido adotadas, e milhões de palavras têm sido faladas por incontáveis líderes mundiais por todo o mundo, os quais proclamam ter encontrado o caminho para manter e promover a paz na Terra. Mas apesar de seus esforços, eles não tiveram êxito em remover a ameaça para a humanidade. A razão é que todos nós falhamos em educar nossos jovens, a fim de verdadeiramente entender e respeitar a necessidade do serviço altruísta e o perigo do egoísmo. Para garantir a verdadeira paz, devemos usar todos os métodos disponíveis para educar nossos jovens a praticar o amor, a boa vontade e a tolerância em relação aos outros.